No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Você pegou dinheiro que tinha escondido ali para os remédios do Inácio? É que não se importa com seu filho? O menino tem febre desde ontem e você nem percebe. E como eu poderia saber que esse dinheiro que estava ali era para remédios? Eu achei ali, estava na minha casa, portanto é meu. Até hoje, porque eu te quero fora dessa casa quando eu voltar do médico com o Inácio. Que disse? O que ouviu? Eu cansei, Guilherme. Não é isso que eu quero pra minha vida, nem pro meu filho. Eu preciso de um companheiro, alguém com quem construir um futuro. O que eu menos preciso é de um peso. E é isso que você é, Guilherme. Um peso pra mim. Leu o artigo do Alberto que foi publicado hoje? É um elogio pro seu esforço, pra mãe daquela menina. Que tivesse o direito de adoção. Disse que, como advogado, é um exemplo pra sociedade. E como pai, um modelo a seguir. Acabei de terminar de ler. Nosso filho falou bem de mim. Apesar de eu ter perdido o caso. Ai, Marco Aurélio. Continuamos numa sociedade pacata, hipócrita, com uma dupla moral doentia. A melhor candidata era essa mulher pra ser a mãe daquela menina. Sim. Leram meu artigo? Sim, meu amor. Bom dia. Não tem um só argumento contra a adoção. Mas encontraram, filho. Encontraram. Mesmo que essa mulher estivesse disposta a tudo pra ser mãe. E tinha que ser assim, porque é disso que se trata a maternidade. Uma mãe deve estar disposta a tudo por seu filho. É um vínculo de amor leal que nada nem ninguém poderá quebrar. Querem saber? Seu artigo é uma maravilha, Alberto. Mas vê-los assim, juntos, trabalhando... Ai, é ainda melhor. E me faz sentir orgulhosa e afortunada. Aqui está todo o itinerário do Marco Aurélio. O horário que chega no escritório, a hora do almoço, com quem almoça, que horas volta, que horas sai, que carro dirige e que caminho pega para ir pro escritório e voltar para casa. Tudo. Perfeito. Tem um homem indicado para isso, ele nunca falha. E além disso, ele gosta de dinheiro tanto quanto eu. Para quando quer esse homem morto? Pra hoje à noite. Meu irmão tem que morrer. Os seus motivos, pode guardá-los. Para mim, somente interessa o meu trabalho. E o dinheiro. Você trouxe, né?
A metade. A outra parte quando o trabalho estiver feito. Já não tem mais volta atrás, senhor Cláudio. Eu sou um homem que levo muito a sério meu trabalho. Sem arrependimentos, sem remorsos. Uma vez que você passar por essa porta, nós seremos sócios. Se você cair, eu caio. E vice-versa, claro. É um pacto de honra e de silêncio. Ficou claro? Quero meu irmão morto hoje mesmo. Será que estamos entendidos? Sim. Ótimo. Perfeito. Já vou. Para onde vai? Guilherme, para onde você vai? Nós não terminamos de falar. Guilherme! Não se preocupe, meu amor. Daqui pra frente vai ficar tudo bem. Porque daqui em diante seremos só você e eu. Até hoje aguentei isso. Você merece uma vida melhor. Você merece tudo. Mamãe, dói muito a minha garganta. Ai, sim. Sim, sim, eu sei, meu amor. Já iremos no médico pra você se sentir melhor, tá? Não esqueçam que essa noite é a festa das ONGs que apoiam o seu pai. E, portanto, escutem bem, nada pode atrasá-los. Calma que não vamos te deixar sozinha com isso. Bom, são pessoas que, em outras circunstâncias, não as receberia na minha casa, mas recebo por você, meu amor. Sim, mas é que essas instituições apoiaram minha carreira. É justo que o escritório jurídico Corona, Sotilo e Associados as premiem. Eu prometo estar aqui cedo, mãe. Eu conheço vocês dois. Se depararem com qualquer bobagem, por menor que for, vão dar prioridade. Mas dessa vez vai ser diferente. Não? Prometido. Bom, é melhor. Meu amor. Inácio tem a doença de Kawasaki. É uma doença que afeta a pele, a boca e os gânglios linfáticos. Normalmente, com a aplicação de imunoglobulina, pode ser detida. Mas no caso do Inácio, o quadro pode se complicar porque não se tratou a tempo. Os vasos sanguíneos podem inflamar e afetar as artérias coronárias. Não pode ser. Tudo foi culpa minha, por não tê-lo trazido a tempo. Lorena, o que menos precisa agora é se lamentar e procurar culpados. Além disso, já conhecendo o tratamento que vamos aplicar, portanto, o que nos resta é confiar que tudo vai dar certo. E pra quando é esse trabalho, chefe? O cara tem que morrer hoje mesmo. Foi por isso que eu te chamei. Aqui tem tudo o que precisa. Olha, fotos, endereços, itinerário, tudo. Algum pedido em especial? O homem é advogado e mandou pra prisão metade da população carcerária da cidade. Tem que parecer um acerto de contas. Como se um preso saísse da cadeia e decidisse se vingar do homem que o condenou. Está tudo pronto. E ao amanhecer, será minha por completo na frente de todos. Não se empolgue demais, Cláudio. Falou pro assassino exatamente o que eu quero que faça. Vão fazer essa mesma noite? Sim. Segui as suas instruções ao pé da letra. Estou desesperado para te ter nos meus braços. Quero ser dono e senhor de tudo isso. Quero que o nosso amor seja público. Nós já falamos desse assunto 1000 vezes. E ainda me apavora que algo possa dar errado. Vai ficar como um acerto de contas. Calma. Sim. É verdade. Eu vou ficar bem de luto.
decisão que nós mulheres tomamos. Então toma conta dos seus filhos. Enquanto estiver saudável e viva, você tem e deve fazer isso. Não sabia que estava ocupada, desculpe. Tudo bem, entre. Já terminamos. Já sabe quais são as minhas condições para seguir com o seu caso. Calma, são seus filhos. E precisa se manter firme por eles. Seu marido não vai pegá-los, mesmo sendo ele quem compra a comida. Uhum. Está bem? Obrigada, doutora. De nada, se acalma. Olá. Outro oportunista que pretende tirar proveito de uma mulher sem recursos. Quer tirar os filhos? Uhum. Sabe, estou começando a escrever um artigo relacionado a esse vínculo que existe entre mãe e filho. Será que pode me ajudar? E esse desejo de paternidade surgindo? Não vai me dizer, Alberto, que quer mudar as regras da relação e vai me pedir um filho? É que preciso que me ajude com tudo relacionado ao marco jurídico. Talvez algum dos seus casos possa me servir. Assim o meu artigo vai ficar o mais verídico possível. Como negaria algo que você me pede? Posso brincar agora, mamãe? Acho que já diminuiu minha febre. Claro que sim, meu amor. Mas não se agite muito. Eu vou te olhar daqui. E não invente brincadeiras malucas. Quer brincar comigo, mamãe? Claro que sim, meu lindo! A única coisa que quero nessa vida é me divertir com você. Venha, venha, venha! Rápido, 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 rápido! Eu vou te dar tudo o que precisar, filho da minha vida. Você e eu vamos ter uma vida maravilhosa juntos, você vai ver. Cheia de coisas bonitas. Segundo o itinerário, o homem vai ficar até tarde no escritório. E de lá vai direto pra sua casa, onde vai dar a festa esta noite. Vamos segui-lo. Segundo o relatório, o homem sempre faz a mesma rota. Fácil. No primeiro semáforo que ele parar, eu fico do lado com a moto. E você cuida do resto. Ele vai estar sozinho, sem guarda-costas, desarmado. É. Será fácil matá-lo. O quão confiável é essa informação? O irmão dele que passou. Ele e a esposa do Marco Aurélio foram os que mandaram fazer o trabalho. Eles mandam e aí nós obedecemos. Portanto, não quero nenhum erro. Tem muito dinheiro em jogo. Conte com isso, chefe. Meu amor, por favor, não fique até tão tarde. Eu não quero receber sozinho seus convidados. Minha linda, te prometo que eu vou chegar cedo. Você cuide que esteja tudo bem. Já cuidei, meu amor. Irmão, temos um caso grande. E este vai nos deixar uma suculenta comissão. Do que se trata dessa vez, Cláudio? Porque eu te conheço. E essa suculenta comissão que está te dando água na boca não deve ser nada bom. Não é que não seja bom. É que nosso cliente, de quem já te falei em outra oportunidade, tem uma atividade comercial que não é totalmente legal, mas que nos deixa um lucro fabuloso. De novo, Cláudio. De novo. Se já na primeira vez te falei que não íamos representar seu cliente, então o que te faz pensar que dessa vez vamos aceitar o caso? A enorme quantidade de dinheiro que vai nos pagar. Mas dinheiro sujo, Cláudio. Dinheiro do narcotráfico. E não foi pra isso que eu abri esta firma. E pra que abriu? Pra fazer trabalho social? Caridade? A pessoa não precisa ser milionária pra ter direito a uma defesa de qualidade. Exatamente!
Todo mundo tem direito a uma defesa de qualidade, inclusive um traficante. E por isso, nós somos os melhores. Somos os melhores. Porque somos honestos. Porque somos justos. Porque somos transparentes. E para o escritório jurídico Corona, Sotilo e Associados, a lei e a justiça sempre ficarão por cima de qualquer interesse pessoal ou de lucro. E por isso ainda faz festas de caridade para agradecer aos que te apoiam. Irmão, é hora de passar para a primeira divisão. De deixar de cobrar em milhares para começar a cobrar em milhões. E depois, Cláudio? E depois o quê? Venderemos a nossa alma ao diabo? Porque primeiro será um. E depois todos os cartéis vão querer que nós os representemos. E quando nós percebermos, o escritório Corona, Sotilo e Associados será um escritório jurídico privado de todos os delinquentes e todos os narcotraficantes que tem nesse país. Ah, não, Cláudio. Não, irmão. Eu não estudei leis para isso. Pelo menos eu. Definitivamente não é o legado que eu quero deixar, nem para os meus filhos, nem para os meus netos. Sinto muito, Cláudio. Mas para mim, não tem dinheiro no mundo que compre a justiça. E tive um sonho terrível, Lúcio! Ah, já sei. Sonhou que nos investigavam e eu era acusado de corrupção. Você é um juiz com muitos inimigos. Claro. E por isso você quer que eu assine um cheque em branco. Seria nosso seguro. Se chegar a acontecer algo, imediatamente preencho esse cheque e tiro todo o nosso dinheiro. Isso me permitiria te ajudar. Mas, Paulina, pelo amor de Deus, não se dá conta de como é arriscado ter um cheque assinado em branco? Não me diga que está duvidando de mim? Hã? Está desconfiando de mim, certo? Não te perdoaria, porque então do que servem todos esses anos juntos pra você me tratar agora como se eu fosse uma desconhecida? Eu assino. Uma coisa eu vou te dizer. Que nada de errado aconteça com esse cheque. Que nada de errado aconteça com esse cheque, porque se acontecer alguma coisa, eu não confiarei de novo em você nunca mais. Obrigada por confiar, meu amor. E agora se prepara? Porque essa noite temos que ir no coquetel que a minha irmã Gertrudes dá. Ai, ai, esses joguinhos sociais me chateiam. Não, mas sem problema, sem problemas. Paulina, eu vou. Como eu não iria? Claro que sim. Está belíssima. O preto te cai bem. Me preparo para a viuvez. Onde o Marco Aurélio está? É tão previsível que certamente ainda está trabalhando e vai chegar no meio da festa. Tia, bênção. Deus te abençoe. Ai. Oi, irmã. Ah, sem surpresas, Oi. Meu amor. Você com elegância e glamour? Lúcio. Que bela. E o Marco Aurélio, onde está? Obrigada. Ausente, como sempre? Bem-vindos. Vocês Obrigado. Iluminam a minha casa toda vez que vêm. Que gente. Bom, desfrutem da festa. Obrigada. Quero que o Marco Aurélio veja todos nós muito assim felizes. Será. Assim será. Amém, Cláudio. Encantado. Cláudio. Hoje fui ao médico. O Inácio tem a doença de Kawasaki. Por isso sente dores na garganta, irritação na pele e febre. Então, ó. Kawasaki.
Quer dizer que tem um filho ninja? Porque isso de Kawasaki é como ninja, não? Qual é a sua? Está mal da cabeça? Como você pode brincar com... Cara, está drogado de novo. É isso, você e seus vícios. Para se drogar, você tem dinheiro, mas pro seu filho, não. Olha, cale-se! Cale-se, Lorena! Eu já estou cansado das suas bobagens! Cansada estou eu da sua existência! Você é um indolente! Não se importa com o que acontece com seu filho! E não satisfeito em ser um peso pra mim, me rouba o dinheiro dos remédios e gasta com drogas! Olha, comigo não fale assim! Porque eu sou o homem desta casa! E se você não souber respeitar, eu vou te ensinar como! Ah, é assim? O que vai fazer? Me bater? Quer saber? Pegue as suas coisas e saia da minha casa. Ha! Essa também é minha casa. E aqui vamos morar juntos. Como marido e mulher. Até quando eu bem entender, tá me ouvindo? Não quero atrapalhar. Guilherme, já está tudo pronto. Vamos. Você e eu não terminamos de conversar, Guilherme. Além disso, hoje eu tenho um plantão no hospital e combinamos que você ficaria com o menino. E você queria que eu trabalhasse, não é? Vou trabalhar para não continuar dizendo que eu sou um folgado. A senhora Gertrudes ligou várias vezes porque não podia se comunicar com o senhor no celular. Certamente acha que esqueci da festa. Por favor, vá na frente. E fale que daqui a pouco eu estarei lá. Termino algo no computador e já vou. Tudo bem, senhor. Nos vemos na sua festa. E lembre-se de carregar a bateria do seu celular. Agora, por favor, vai pro outro lugar com esse drink. Olha sua mãe. Mãe? Calma, Malena. A Adriana me disse que seu pai chegará logo. A qualquer momento chegará. Eu fiquei ligando no celular, mas... Não se meta. Não é problema seu, Malena. Talvez ficou sem bateria no celular. E será sempre assim. Às vezes tenho ciúmes do próprio trabalho, mais do que qualquer mulher que possa conquistá-lo. Mas eu sei o que eu faço com meu marido, Malena. Sim, sim, chefe. Desculpa, mas é que meu filho está doente. Sim, sim, tem razão. Mas não se preocupe, eu vou daqui a pouco. Já estou indo. Comadre? Sim. Já estou indo. O que houve? Me deixou preocupada com essa ligação, tudo bem? Não. Não.
Tudo que tem a ver com Guilherme está mal, não suporto. Ele sabia que eu tinha plantão hoje e foi não sei onde trabalhar. Não se importou com o que o médico me falou do menino? Nada, nada. Com esse cara não se pode contar pra nada. Meu Deus, outra vez? E o que vai fazer? Vai deixá-lo? Claro. Pra que eu vou continuar com o inútil que falta com respeito? Não, não é isso que eu quero pra minha vida e muito menos pro Inácio. Não, não dá mais. Não aguento mais. Eu não acredito em ameaças. Nem me interessa o que ele vai fazer da vida. Eu falei que acabou e acabou. Melhor será ficarmos aqui. Olha bem pra minha cara. Porque é a última coisa que verá na sua vida. O cara já está morto. Vamos! Vamos embora! Tio, fique com a minha irmã e com a minha mãe, por favor. Não, Alberto, onde vai? Eu tenho que ir com ele, Cláudio. Todos estão bem? Papai, que você esteja bem. Que você esteja longe disso tudo. Pai, por favor, esses disparos não eram pra você. Pai, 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 o que aconteceu? Pai, pai! Chame uma ambulância! Marco Aurélio! Pai! Marco Aurélio, já chamei, está a caminho. Venha, Gertrudes, venha. Tio, chama uma ambulância, porque não chega. Já está a caminho. Pai, Marco Aurélio. Pai, Gertrudes, pai, meu... pai, o que te fizeram? Pai, tudo não passa isso. É horrível. Calma. Cláudio, quem fez isso? Quem fez isso com o Marco Aurélio? Por quê? Por quê? Por quê? Acompanhe a minha mãe, por favor. Siga a ambulância. Sim. Vamos checar lá. Alberto Corona. O filho da vítima, certo? Omar Gonzalez. Sei que está passando por um momento difícil, mas preciso te fazer umas perguntas. Seu pai tem inimigos? Ou alguém tem ameaçado ele de morte? As cadeias desse país estão cheias de delinquentes que meu pai mandou prender. Portanto, escolha um. E ele terá motivo suficiente para que ele matá-lo. O que foi que você fez de errado? O que aconteceu? Eu não sei o que aconteceu, chefe. O homem estava armado, isso não estava no relatório. Olha o que ele fez! Poderia ter me matado. E o homem está morto? Fez o seu trabalho bem? Matou ele! Por isso sou o melhor dos seus capangas, chefe. Esse advogado está morto. Sempre falei para não sair sem guarda-costas. Mãe, por favor, para de falar do papai no passado, porque ele continua vivo. E ele vai ficar bem. Quem iria fazer algo assim? E por quê? Isso, sem dúvida alguma, é um assassinato planejado na cadeia. E como não vimos chegar? Filho, Deus te abençoe, meu amor. Não é o momento. O paciente acabou de entrar na cirurgia. Vamos tentar retirar as balas e estabilizá-lo. Mas ele... É muito cedo para saber de qualquer coisa. A única coisa que se pode afirmar com certeza agora é que ele está com vida. Com licença. Não, comadre. Inácio está com muita febre, assim eu não posso ir trabalhar. Não posso deixá-lo. Vou ligar para o hospital para avisar, para dizer que... Guilherme. Guilherme, o que houve? O que é essa ferida, Guilherme? Vem, deixa eu ver. Para, fica tranquila.
Fica tranquila, me deixa fora em paz. Fora daqui, mulher. Bom, e quem é você pra expulsar alguém da minha casa? Fora! Calma, comadre, eu já vou. E depois te ligo. Não aconteceu nada e tem uma ferida de bala na perna? Que você acha que eu sou idiota? Eu não sei se é idiota. Mas você vai ficar morta se não calar a boca. Falou? E qual o problema nos meteu agora? Não, quer saber? Não me interessa. Daqui pra frente tá sozinho, Guilherme. Já sabe, pega as suas coisas e saia daqui. Não quero perto do meu filho nunca mais. O homem está vivo. Te falei que não queria erros. Era um trabalho fácil. Só devia segui-lo, interceptá-lo, matá-lo. E você falou! Chefe, disparei 5 vezes, chefe. Ter ficado viva é um milagre. E quem é o assassino? Você ou ele? Supostamente você. Eu vou ter que consertar o seu desastre. Alô? Guilherme, você é um assassino? Mercenário? A cirurgia foi um sucesso. Conseguimos retirar todas as balas e ele está bem agora. Ele teve muita sorte, porque nenhum órgão vital foi atingido por nenhuma das balas. Ai, eu sabia. Meu esposo é um homem muito forte. É que eu sabia que tudo isso daria certo. Muito obrigado por tudo, doutor. Nesse momento, ele está em recuperação. Ah. Assim que possível, mandarei uma enfermeira levá-los até o quarto dele. Por favor, sim. Obrigado. Com licença. Obrigada. Você pode me explicar o que foi que aconteceu? Eu não sei. Estou tão chocado quanto você. O plano era claro e específico. Além disso, quem poderia sobreviver a 5 disparos? Mãe. Meu amor. O delegado Omar Gonzalez quer conversar com vocês. Comigo? Por que quer falar comigo? É lógico que depois de um atentado como esse, a polícia queira interrogar os familiares. É algo de rotina, portanto não precisam se preocupar. Claro, filho. É... Bom, delegado, nos diga em que podemos ajudar. Preciso que me digam se tem algum suspeito em mente. Vocês sabem alguém que tenha ameaçado o Sr. Marco Aurélio? Eu acho, delegado, que esse não é o lugar, nem o momento. Meu esposo é um homem muito correto. E, acima de tudo, discreto. Se o senhor quiser um suspeito, eu sugiro que investigue e encontre o senhor mesmo. Todos esses anos esteve me enganando. Nesse tempo todo fiquei vivendo com... bandido, com assassino. Fora daqui! Sim! Sim, sou um assassino! E cale a boca se não quiser que eu te demonstre! Agora vai cuidar do menino! Olha aqui! Esse trabalho tem que ser terminado, não importa como. E tem que ser hoje mesmo! Então você vai pro hospital e acaba com ele! Mas, chefe, o homem viu minha cara e também estou ferido. Não tem jeito nem maneira de eu entrar nesse hospital e não ser reconhecido. Se não for embora, vou eu. O Inácio está queimando de febre e eu preciso levá-lo no hospital. Ah. Mas então, você tem que ir ao hospital agora. Com esse uniforme de enfermeira. Ninguém suspeitaria. Olha só! Perfeita para aquilo que nós queremos. Uma enfermeira que trabalha no mesmo hospital para onde levaram o nosso homem. Quem poderia suspeitar dela? Como assim quem poderia suspeitar de mim, hein? Eu sou perfeita para quê? Para fazer um trabalho que não pôde ser terminado pelo inútil do seu marido. Irá ao hospital e matará o nosso homem.
O senhor vai me perdoar, chefe, mas eu, na verdade, não acho que isso vai dar certo. Não, claro que não vai dar certo, porque eu não sou uma assassina como vocês. Chefe, por que não me dá alguns dias? Nós não temos alguns dias. O homem é um advogado muito importante. A essa altura, a polícia deve ter enviado um grupo especial para custodiar o hospital, o quarto, isso sem contar os guarda-costas que certamente a família já contratou. Isso deve ser feito esta mesma noite. Vocês só podem ter ficado loucos, definitivamente. Lorena, entenda que é... Não! Entenda você! Que não tem nada nesse mundo que vocês possam fazer pra me obrigarem a tirar a vida de outro ser humano. Nada! Inácio, né? Inácio se chama, né? Não se atreva a falar o nome do meu filho. Lucas! Lucas, vem! Leve o menino. Não, não, me solta, Guilherme, não. Não, não, por favor, eu sou uma criança, tem 5 anos. Está doente, me solta, Guilherme. É seu sangue, é seu filho, me solta. Pai, chega, leva ele. Meu filho, não. Fica quieta ou... O quê? Vai me matar, é? Será melhor me matar? Porque eu vou arrancar a sua pele com as minhas próprias unhas. Eu juro. Eu vou te matar! Eu sou capaz de qualquer coisa pelo meu filho! Seja o que for! Já escutei. O que queria escutar? Se deu conta? Existe sim algo no mundo que possa te tornar uma assassina? Eu sempre falei que o amor de uma mãe é um poder menosprezado. Se utilizado corretamente, pode ser muito perigoso. Mas como eu vou matar alguém? Eu não sou uma assassina, Guilherme, não. Não poderia fazer isso, não poderia, é impossível. Então não voltaremos a ver o Inácio. O Inácio é só um menino. Como esse homem poderia machucar um menino de 5 anos? Porque o Pedro é assim! E aqui tem muito dinheiro no meio. E se para receber esse dinheiro for preciso acabar com você, com o Inácio e comigo, ele vai acabar sem titubear. Ele já deu a sua palavra e vai cumpri-la. Então vamos na polícia. Não, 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 não. Olha, você não está ouvindo o que eu estou dizendo. O homem que tem que morrer é um advogado muito importante. E aqueles que mandaram matá-lo têm mais poder ainda, porque o dinheiro compra tudo. E por que eu? Porque eu estou ferido. Porque o homem viu meu rosto. E assim que eu pisar naquele hospital, eu seria preso. Compensação, você não. Pode passar despercebida e chegar até ele sem maior problema. Não, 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 Guilherme, não. Tem que existir outra coisa que possamos fazer. Tem que existir outra saída, outra solução. Eu não posso. Eu não sou uma assassina. Eu não posso. Não tem outra saída, Lorena. É terminar o trabalho ou perder o Inácio para sempre. Não posso acreditar que alguém queira ver meu pai morto. Porque isso foi um atentado. Marco Aurélio ganhou muitos inimigos. Tio, você vai me dar toda a informação e dados que tiver para eu saber quem está por trás de tudo isso. Do primeiro delinquente que meu pai mandou prender até o juiz mais corrupto desse país. Meu amor, não é o momento de ser jornalista nem de investigar. Agora não, filho. Esse é o momento em que devemos ser uma família unida. Mãe, me desculpa. Mas eu não vou descansar até saber quem mandou matar o meu pai. Ninguém está mais chateado do que eu. E eu juro, mesmo que seja a última coisa que fizer nessa vida, vou achar esses desgraçados e os farei pagar. Te acompanho. Então você vai pro hospital, termina o trabalho, e quanto mais rápido você fizer, mais rápido terá seu filho de volta. O Inácio... Você vai lá e dá um tiro no peito, pá! E acabou.
acabou o pesadelo. Devolva meu filho desgraçado! Traga ele de volta já! Morena, cuidado! Abaixe isso! O quê? Traga o meu filho ou disparo! Se afasta! Se afasta! Se afasta! Você acha que eu sou tão idiota como seu marido? Assim pra te dar uma pistola com balas? Mas o bom desse assunto é que você mostrou que pode fazer o serviço. Agora, tem que ir pro hospital e disparar no peito dele, do Marco Aurélio Corona. Marco Aurélio? Corona? Marco Aurélio Corona. Assim se chama o homem que você vai matar. Ai. E como está meu cunhado? Bom, papai está salvo. Ai, meu Deus, isso é um milagre. Ele é um homem forte, resistiu a 5 disparos. Bom, imagino que deve ser grave. Mas ele vai ficar bem. Eu não sou uma assassina, por favor, devolva meu filho. O Lucas vai estar te esperando na porta do hospital com a moto ligada. Você entra, faz o que deve fazer, sobe na moto e aí terá seu filho de volta. Faz assim. Não pode ser. Não pode ser que eu tenha que matar o pai do Alberto Corona. Eu sei que sou só uma menina, mas amo você com todo o meu coração e gostaria de ser a sua namorada. E nos casarmos, morarmos longe. Eu não sei o que há comigo, mas quando você está perto, meu peito fica feito um tambor e sinto um monte de coisinhas na barriga. Eu perguntei pra minha irmã e ela disse que isso é amor. Então, isso quer dizer que me apaixonei por você. De verdade que sente tudo isso? Vamos fazer um trato. Porque você é só uma menina e deveria estar pensando em outras coisas. Quando você for uma mulher adulta, nos casaremos. Está bem? Mas pode escrever aí, para eu nunca me esquecer. Eu prometo que quando for uma mulher adulta, me casarei com você para sempre. Alberto Corona Sotilo.
aberto? Não me juzgues, não me culpes, porque agora não lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Solo tenías que ver las cosas en su justa dimensión. Y es el amor que me hace ver el futuro en tus ojos. También a que sabe el sinsabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que lo nuestro aún no ha comenzado.